1.300 metros, top. Vem para a curva da vitória, motocicleta de número 214. Na segunda posição, motocicleta de número 175. Terceiro colocado, motocicleta de número 101. Opa! Acabou ficando. Já vem o rival. Agora o líder, motocicleta de número 175. Faz a passagem nesse momento. O líder da bateria ocupa a terceira posição, motocicleta de número 5. Vai o Dieter na quinta posição, motocicleta de número 5. Motocicleta de número 175. Vem que a quadriculada é sua, valeu!